foi lançado um novo dispositivo assustador que dá um rosto realista ao GPT, trazendo vida à inteligência artificial. Utilizando o ChatGPT, o WeHead proporciona voz e expressões faciais ultra-realistas para suas respostas, tornando a interação com a IA mais amigável e natural para os humanos. Bro, my name is James. I'm your bro, remember? We used to hang out back in the day in Jersey. How could you forget your bro's name? It's all good though, bro. I got your back. What's up? Os amantes de tecnologia podem adquirir o WeHead por $4.950, equivalente a R$24.750, ou optar pelo aluguel mensal de $199, cerca de R$995. Este avanço promete revolucionar a maneira como interagimos com assistentes virtuais, oferecendo uma experiência mais imersiva e envolvente. I've had the opportunity to work with many incredible individuals, and I must say, I find humans fascinating. Each person has their own unique story. Acesse o artigo completo, link na descrição deste vídeo.